E aí, galerinha do oitavo ano, sejam bem-vindos à TV Educa Ipojuca. Eu sou o professor Lúcio Neto, da disciplina de Geografia, e a gente vai começar a nossa aula sobre distribuição populacional no mundo. Presta atenção nessa foto. Através dessa foto, a gente vê como é distribuída a população mundial. Aqui são os pontinhos das cidades distribuídos no mapa mundi. A gente agora vai ver algumas características dessa distribuição populacional. A primeira delas é: a população mundial, ela não está distribuída de forma regular no globo. A gente viu naquele mapa que existem alguns lugares que não são povoados. Há enormes áreas com vazios demográficos, como no continente africano e na América do Sul. Porém, existem territórios pequenos que abrigam uma significativa quantidade de pessoas, fazendo-as viver em condições de superlotação em determinados locais. Vamos ver os exemplos desses locais com superlotação. O Japão é um deles. Vejamos o caso do Japão, que é um país pequeno em extensão territorial, mas que abriga mais de 120 milhões de pessoas. O processo de verticalização do Japão já é muito grande por conta da falta de espaço para que essas pessoas morem em determinadas áreas, principalmente na sua capital. A China é outro exemplo. É o país que possui a maior população do globo, mas essa população está concentrada em sua maioria na vertente oriental do país. A gente sabe que a população da China é uma população muito grande, certo? Mas a China tem uma extensão territorial também muito grande, mas a sua população ela está concentrada na parte próximo ao mar, certo? Então vamos dar seguimento ao nosso trabalho. Nós temos aqui os dados de população percentual em relação a cada continente. A Ásia, por exemplo, equivale a 59% da população mundial. Dentro desse número está Índia, China e outros países populosos do continente asiático. A África, 17,2% da população. O nosso continente, o continente americano, 13,1%. O continente europeu, que apesar de pequeno, certo? Tem uma população muito densa, 9,6% da população mundial. E a Oceania, que é o continente que tem menos habitantes, 0,5% da população mundial concentrada nesse continente. A gente vai ver agora o ranking dos países mais populosos do mundo. Como eu disse a vocês, está aí a China em primeiro lugar e a Índia em segundo. Esses dois países dá quase 50% da população mundial, certo? Por conta da quantidade de gente que mora lá. O Brasil está em sexto lugar, com 211 milhões de habitantes. Hoje a gente tem mais um pouquinho, certo? A gente vai ter um censo esse ano para a gente saber qual é o número certo de habitantes que a gente tem no nosso país, mas segundo esses dados de 2017, a gente tem 211 milhões de habitantes. Beleza? Vamos lá. Vamos diferenciar agora o que é um país populoso e o que é um país povoado. O termo populoso faz referência à população absoluta de um local, ou seja, à quantidade total de pessoas que ali vivem. A China, por exemplo, é o país mais populoso do planeta. É a maior quantidade de habitantes que existe em um determinado local, certo? A gente viu lá naquele ranking que passou antes, ela em primeiro lugar. E o que é um país povoado? O termo povoado mostra a forma como a população relativa se distribui. Refere-se à densidade demográfica. O país mais povoado do mundo é Mônaco,
com uma densidade demográfica de 26.152 habitantes por quilômetro quadrado e uma população de 38.967 pessoas. Ou seja, é um país pequeno com a quantidade de gente que chega a causar a superpopulação. Certo? Vamos dar seguimento. Essa questão da densidade demográfica, ela é medida através do território de cada país dividido pela sua quantidade de população. Aí você sabe como é que se calcula a densidade demográfica. Beleza? Até a próxima aula. Valeu!